Modo Rocket League, pra gente jogar. Vai ser mais divertido, mas é aquele negócio. Ai, duas pra gente jogar. Eu vou fazer o um negócio da arma, meu. Ai, que legal de novo esse negócio. É, você acessar. Não, mas tá falando que vai. Como que é? O que que é mesmo que tinha que ver? Não, é. Tinha um negócio que você conseguia. É, como que é? Ah, aqui, gente, arquivos. Ah, desinstalado. Ah, tá instalado então. O 2 então quando coisa, eu acho que já vai dar pra jogar, velho. Completa desinstalado, completa desinstalado. Esse não dá pra. Nem vou instalar porque não dá pra jogar. Aqui tá instalado, velho. Então quando vier talvez dê pra jogar, velho. Aí tem que ver onde que tá o negócio pra jogar gato. Ou vai ter que baixar de novo, não sei. Eu vou fazer uma run do coisa, né? Temos aqui, acho que o sábado demorar, até tem que voltar com coisa com a arma, mas depois eu tenho duas armas pra coisa. É pra gente ir embora, né? Tipo, levar já ir embora, o que. Tem que usar essa merda, essa cascove, né? Fazer o que, né? É, conseguiu acoplamento, né? Esse tem maior coisa. Ah, aqui tem negócio de mirar rápido, então aqui negócio já. O carregador, né, de mais bala, né, mais. Ai, tu vai conseguir upar bastante essa arma, mano. Eu tenho que bater o nível 8. É que vai ter um multiplayer, né? Aí eu vou conseguir upar a Atma, essa, a outra. Uma partida só e depois eu vou no outro modo Rocket League pra ver. Ih, vai jogar assim. Ah, isso tem cal, ó. Eu vou entrar no Discord aqui.
Opa! É. Beleza? Tá bom. Que boss? O Alisson tá aqui também. Estamos retardo. Boas-vindas ao Mato. Tá É no. hora de explorar, Tá pegar no. inteligência e saquear para acessar novas missões. Vai ser perigoso, Jogo então tentando cuidado. patinar. Pronto. Platinar é uma coisa, né? Vamos tentar zerar primeiro, né? É, gente. Ô Gustavo, muda teu controle, que tá saindo teu áudio no meu controlezinho aqui. Ah, tá, E aí, pensei que o Bruno? Alisson tá aí, não sei se tá beleza. Tá bem, meu lindo? Menino. Ô, Bruno. Até. Ah. Bruno, sabe quem que foi o streamer que eu mais assisti esse ano? Você não mandou pra ele isso. O Eu não mandei, por isso que eu tô falando. Gustavo? O meu foi o Gustavo, deixando a, tipo, na. Os coisinhas. Não, na retrospectiva, o streamer que eu mais assisti esse ano foi tu, Bruno. E eu? Foi. Então, foi. Também. Primeiro alguém assistiu. A pessoa tá assistindo. Ah, eu tô meio. Ultra 1, Eu a te assisti atividade está esse ano por aumentando aí por perto. 198 horas, Bruno. E o Gustavo ficou em segundo lugar. Foi o Gustavo e depois eu não sei, velho. Eu não vi, eu não tenho que ver lá, velho. Eu vou morrer! Vamos matar nos bichos aqui. Tem que achar um lugar mesmo. Passar diário. Tá jogando aqui, meu Bruno. Não, o DMZ por enquanto. Até... Tá no Warzone. Pô, viciado. Depois dá um bom. É, o É, pano é o o pau. Bruno não gosta de Fortnite, né? Então, Ah, vamos não, lá. não, Tá Fortnite certo, Bruno. sim. Ninguém gosta de Fortnite. Pô, o Fortnite eu tava vendo, ficou bonitão no PS5. Ah, tô falando que E saiu meu a graficamente. atualização. Até ia perguntar pro Gustavo. Ah, tipo, os caras falaram que meu gráfico ficou bonitão. Ah, não, mas só pro PS5 e pro É. PC, né? Ah, mas Pra o Play 4 PS4. também tá bonito. Ah. Melhoraram no Play 4 também? Melhoraram. Mesmo eles não usando a engine, o motor gráfico mais atual, eles melhoraram. Caramba, Ainda tá bonito. nossa. Mesmo eles não usando o melhor motor gráfico. Tá bom, ainda bem que eles mexeram. Tinha geração também que tem coisa que nem mexe, não. Tinha geração tá. Ah, eles não mexeram no motor. Um negócio que eu vi legal vai ser que anunciaram lá no TGA a DLC do Forbidden West. Outro DLC. Vai ser uma DLC de história. E vai ser exclusiva de PS5. Vai ser o zóio da cara. Ai, Ou não, vai começar que vão caramba, dar graça arma. igual a outra? Outro depois. Não. Vai ser uma expansão. É tipo. Fica com o Rewind. Essa vai nem sair pra PS4. É, eles não vão lançar outra coisa, não tá compensando mais? Eles estão por um lado, eles estão certos, não tá compensando mais fazer o quê? Essa é a realidade, fazer o quê? Tá morto? Só não veio ajudar ele. Ultra 1, usa seu mapa para achar contratos com recompensa em dinheiro. A caixa de armas foi Tem uma assegurada por vida nessa operadores pandemia. inimigos. Olha no seu mapa tático. É um colete. Ah, não dá pra comprar o colete. O polo. Oh meu Deus, acho que o jogo bugou. Ah, que legal. Eu passei por um monte de boneco sem pegar a arma deles. Ai, caramba. Ali, Gustavo. O. Porta. Ah. Quer ir direto lá ou quer explorar aqui pra pegar mais coisa? Eu tô sem arma e pouca vida, né? Mas tanto faz. Que susto da porra, Levo. velho. Deixa eu ver. É. Tem um bazuque aqui, onde que se Não bomba? tá dando umas quedinhas. O que é o jogo? Ah, de vez em Não, quando ele dá umas no Remote quedas. Play. Ah. Ah. Não tá funcionando aqui. Tu viu que o Warframe não vai ser pra PC? Vi.
Deixa eu ver aqui, a cura lá em cima é normal, é. É do capeta, né? É do capeta. Capeta. Tem uns capetinhos aí? É tudo. Outra um, tem um esconderijo inimigo aí perto. Acaba com ele. Capeta. Uns capetinhos. É, tem uns. Ah não, esses inimigos não, é. Engraçado que tem. Ai meu Deus, esses caras estão vindo todos de 12, velho. Sai, eu quero sair daqui, deixa eu sair o bot. Ultra 1, baixa confirmada. Era o executor procurado de Las Almas do Montoya, transferindo o pagamento da recompensa por ele. Ah, mas essa missão é do cara, mano, não é minha, viu, cara? Meu Deus, tô se enfiando numa situação muito ruim aqui. Eu tô cheio de... Ah, é porque são três, né? Como é que é foda? Ah, uma cascola, vou levar essa cascola embora assim, já tem mais que agora. Minha. Aqui também tem o modo Rocket League do agora colocar um modo por causa da Copa, um modo, mas só que você não pousa, não salta, você só. É. Não tem ainda aqui. Se você quiser jogar também. Ai. Ô caramba, essa área já piscina, meu. Caralho. Nossa, já no início já esse bicho chato e o cara com escudo, eu tô morrendo já. Não tem nenhum carro aqui nessa região. Ah, mano, de bagulho tá, eu vou morrer, mano. Vou tocar com. Vou acabar encontrando uns três play aqui, vão tudo meu. Tem mochila. Cadê minha mochila? Cadê uma mochila? Mochila, cadê uma mochila? A porta tá aqui, mas legal, olha a minha vida. Ah, maravilha. Tem vida aqui, ó. A reanimador. E ali, ó. A vida não enche sozinha, você tem que pegar aqui nesse aí, né? É. Eita. Então, eu tava falando do Returnal pra PC, porque saiu os requisitos mínimos e recomendados dele. E o que é? Tá muito pesado. Mas o jogo é pesado. Eu vejo pedindo 32 GB de RAM. Eita, pô. Tava 32 GB de RAM. É mais pesado que o Doom 3, aí na época. O Doom 3 quando saiu foi pesado pra caramba. Tu tem noção que é 32 GB? É. Eu não sei quantos pente de. É 2 de 16. Ou 4 de 8. Ah, legal, precisa. Mas não é todo. Não é todo processador que aceita 4 pentes. Eu mesmo não aceito a 4 pentes. Ah, tem que comprar, tem que ser a placa. Nossa. A placa certa, né? Não, é processador. Não é nem a placa. Minha placa aceita 4 pentes, mas meu processador não. Eu só aceito a 2. Você tá a menos de 100 metros da área-alvo. Fique alerta. Não, meu, não sei se aqui a minha... Pra eu colocar... O processador até que é bom. Oh, cara, o bicho teleportou aí do nada, meu. Eu teria que trocar pra 2 pentes de 16. Caramba, eles deixaram mais difícil do que antes, meu. Só que eu tô chegando no boss. Provavelmente foi porque eu tô chegando no segundo boss. Caí no meu mundo.
Tem dano shrooms, eu não posso? Não. Aí provavelmente lá fica mais simples. Minha vida, onde que eu tenho vida? Que cultura. É 5, só falta mais 3. Eu... Meu Deus, que susto! Eu não. Eu tava no vermelho. Meu Deus! Ou eu melhoro, eu vou ficar. Quase que eu morro. Odeio boneco de escudo, velho. Olha aí, esse cara tá aqui atrás de mim. Tem chave de meio aqui. Não. Tem uma arma aqui. Tem. Meu Deus do céu, coitado. Nossa, tá longe. Corre, corre, corre. Ai, tá. Eu vou morrer. Ah, mano. Acabou o sonho. Ai, ai, ai. O Red Core foi anunciado também. Me revisa aí, bora. Deixa eu morrer escondido também, pegar meu loot. Mano. Ah, acordado. Olha o desses bots, velho. Tô gostando da missão. Mandou um monte de coisa agora. Agora tem uns negócios. Você sai, você extrai bastante, você ganha uns boosters. Pô, não fiz nenhuma missão. Tá? Matei bastante boss também. O dano do cacete. Vamos ver o modo rocketinho. Tá muito aumentado o dano que a gente recebe aqui. Corre. É... Eita! Perdi tudo. Quase pisei no negócio. Eu tava testando a roupa da arma de novo. Aí eu não tenho a porra da arma que eu preciso upar. Deixa eu ver o modo Rocket League aqui pra ver se é bom. Qual o problema? Não vi o bicho. Caramba, o dano é esse que eu tô indo nada? É, tem um bicho ali na minha frente onde eu morri. Ah, deixa eu ver se eu dou. Acho que eu tinha visto também, agora não lembro se onde que tá. Ah, que retrospectiva. Tô retrospectiva. Ué, não posso jogar o bagulho não? A comunidade. Comunidade. Tem comunidade. É... Horas assistidas, 21 bi. Isso é da comunidade toda. Ah, tá. Todo mundo da Twitch. A emoji que eu mais usei foi tristeza. Tá impossível do teu. Vamos pro meu mundo. Surgiu. Aí o Sapf tô também participando do chat. E depois foi do Casimiro cara da Copa. Aqui? Mas como assim tem que ter acesso ao jogo? Ué. Ah, mas fala que não dá pra jogar esse Warzone não, velho. Fala que dá pra jogar esse Warzone, né? Pra encher esse quadro.
Okay. Tá, vamos ir mais preparado pro segundo mapa. Vamos dar uma explorada aqui. Categoria esportivo, esporte, Forbidden West. Over... Ah, tá, Overwatch, porque eu fiquei farmando as coisas no Overwatch. Você vai ver o que você, o espectador e streamer. A comunidade também. O espectador foi tá, seu canal do Casimito, por causa da cota. Ai, que água. Vai ter água. Verdade. Tinha esquecido que tem uma mas cura não, bem não. Na água. Talvez seja a do. A coração tá fazendo muita live, não, né? Você fez pouca, né? Eu fiz 74 anos, lives no ano só. Eu fiz mais bem, mas. Foi 200 e poucas. A stream, eu acho que mostra aqui, né? Transmissões, 512. Isso aqui. Isso aqui é transmissão, é. A tanto você fez, 7 mil horas assistindo. A Twitch falou que eu fiquei top 1% de Gran Turismo. Top 1, assim, de streamers de Gran Turismo. Olha os inscritos. Ah, tá, um, porque você mesmo, né? Você conta como inscrito quando você pega afiliado, né? É. Eu mais joguei Justin. Eu de férias. Basicamente, eu já tô fazendo isso, porque eu tô praticamente de férias. Amanhã e sexta-feira eu só tenho um café coletivo na faculdade, eu não preciso fazer mais nada. É, eu vou fazer live todo dia na semana. Ah, você vai voltar fazendo. Ah, eu já tô fazendo isso. Eu fiz uma hoje, fiz uma ontem, vou fazer uma amanhã. Ai, que legal. Aí, grátis pra jogar junto, tá deixando jogar um negócio, um modo lá. Nossa, esse código é muito bugado, na moral. O jogo não deixa eu jogar o modo Rocket League, né? Mas é tipo, se você ficar um tempo, eu não sei se dá alguma coisa. Ah, até liberou a porta ali, né? Buscando partida. Desbugou? Mas como assim, velho? O jogo fala que eu tenho que comprar o jogo. Como esse modo é gratuito, velho? Ai, meu Deus. Ah, eu saí da tua conta da PSN, Bruno. Ah, você tava entrando em... Ah, da, do seu amigo lá, né? Ah, eu saí da sua. Porque o Gustavo tá na tua e não tem nem como eu jogar, então aí eu só saí. Antigamente é porque eu não tava no Play 5. Antigamente o Gustavo tava no Play 4, aí dava pra eu e ele jogar na tua conta, mas como agora ele tá no Play 5. É, mas no Play 5 não dá. Não dá pra tipo, entrar na conta mesmo no logado? Não, porque eu já tô como principal da sua conta. Ah. É, não sei quando o Alisson vai deixar eu usar a dele, né? Porque eu quero jogar o... conforme lá, o jogo lá do... dos fantasmas lá. Fantasma? Joga no PC. Baixa a piratinha. Não jogo no PC, eu sou sonista, eu faço platina. Sonista, safado. Ah, mano, vai, vai. Meu PC não vai rodar o... Qual que é teu PC? Meu PC tá aqui... A placa-mãe e o processador são ótimos, o problema é a placa de vídeo. Qual que é? É uma GTX 750 Ti. Tá, é realmente é uma... coisa um pouco complicada. Ah, cara, que modo dá pra ser gratuito, os caras tá louco, velho. Tô esperando você falar, ah, pode usar minha conta agora que eu não tô mais jogando a do aleatório. E do aleatório me oferece muito mais jogo. Ah, é. No God of War. Ele te ajuda nos negócios? Te ajuda. Paga a plus? Ele paga. É. Eu já te falei, eu tô pagando a pausa pra ti por consideração. Porque eu tinha combinado contigo. Mas qualquer coisa que você quiser, eu saio da tua conta, pô. Ah, eu quero jogar os jogos da sua conta, mas você tem que. Nossa, o negócio tá escrito que é. Não vou falar nada da Activision, é uma empresa lixo.
Se dividir conta mesmo, não tem problema. Já divido só com o Bruno. Não tem outra pessoa pra dividir. É você e o Bruno. A casa não dá pra pegar. Nossa, eu tô te ajudando a pagar a trans e comprar jogos contigo quando a gente quer algum jogo em comum. Aí eu te ajudo com isso. Ah, sim. Então eu tô rumando. É que a questão é que, tipo, com o outro cara lá, ele pega todo jogo lançamento que lança, ele pega, saca? Porque o cara mora em Dubai. Então ele tem dinheiro. Então todo jogo lançamento eu tô conseguindo jogar por causa dele. Eu só não tô comprando porque eu não tô com grana, mas eu compro. Como COD eu vou pegar o COD. Dubai. Tá assistindo a Copa, né? Otava, né? A Copa é no Qatar. Ah, é, Dubai é eliminado dos árabes. É, dá no árabe abaixar se a pessoa for rica do Qatar do lado, praticamente. Tipo, é com ônibus a pessoa. Tipo. É. Ah, o pessoal que. Ah, então esse colega seria um baleia, né? Mais ou menos, no ditado do pessoal. O pessoal chama baleia, o pessoal que tem muita grana, né? Tipo, eu acho, eu não entendo esse negócio. Porque o pessoal usa esse termo, isso, pra quem tem muita grana é baleia. Inclusive, abriu a pré-venda aqui do, como fala, qual que é o nome do jogo? Não dá pra jogar esse modo, né? Do Diablo 4 e do Final Fantasy XVI, ele já pegou. Já tá aqui na conta. Não, é rápido, hein? Ai, caralho. É porque pra morar em Dubai não deve ter dinheiro. Vai, eu vou pegar, mas não vou pegar agora, assim, né? Oh, mas que bicho retardado esse. É, inclusive, eu joguei o A Plague Tale. É muito bom, Gustavo. Inclusive, recomendo. Tu zerou ele? Não. Ele não tava bugado. Ele é de boa de zerar. Um, dois ou um, você tá falando? Um. É que tava meio bugado, que Deus eles tinham dado, mas depois é enfiar a demo. Só a versão de PS5. Ah, a PS4 é demo? É, de PS4 é demo. Eles deram na prança a versão de PS5. E a versão inteira tá falando que tá comprada pra mim, sendo que... Não é a completa, é bugada. É bugada. Tipo, então, por exemplo, se viesse uma promoção barata... Se viesse uma versão barata e eu quisesse comprar, não daria mais ou menos isso, né? Não, dá. Bugou. Não, porque não dá pra comprar, tá falando que já tá comprado, véio, versão normal do jogo. É que você entrar dentro do jogo, ele vai te passar, o jogo tá o valor. Ele tá pensando... A platina dele é fácil também, é só pegar coletável. E ele tem seleção de capítulo, então só tá enrolando. Vou fazer isso depois. Ah, mano, sério? Eu zerei ele... Oh, o boss final daquele jogo é muito infernal. Tu tem que ficar decorando tudo. É um boss de uma luta de 5 minutos que tu tem que decorar cada passo do boss. Ai, eu quero chorar, porque os caras botam um bagulho grátis e não dá pra entrar, porque é o bug do jogo que tem que ter o jogo. Ai, meu Deus. Warzone. Ah, eu quero jogar, ela tá falando que é grátis pra jogar, cacete. Agora tem que esperar até amanhã, porque amanhã que vai liberar o Free Weekend. O negócio vai ter que esperar até amanhã pra jogar Rocket League, é. Rocket League de pobre. Ah, o outro também é de pobre, é de grátis. Rocket League é grátis. É, também. É, o Rocket League ruim, velho. É, o outro também não é muito bom. O Rocket League era pago no início, agora que ele é grátis. É, ele deu na Plus, acho que um pouco antes de comprar o de game, tinham dado na Plus, ele tinha dado na Plus pra um rapaz lá, tinha falado numa loja que eu tava perguntando. Ah, deu Rocket League. Ele deu na Plus assim que lançou o Rocket League, lançou a primeira versão dele e deram na Plus. Então quem comprou, quem tava com a Plus nessa época tinha até hoje, saco. Por isso que o cara deve ter falado que deu na Plus. Eu sei porque quando eu peguei o PS4 na época... Na verdade, quando meu pai pegou o PS4 na época, o Rocket League tava de graça.
Aí eu tenho ele na numa conta aqui. E só tem o Rocket League e um outro joguinho. Ah, depois pegou foi. É. Só tem o. Eu acho que é o Resident Evil 0. Não, 0 não, um HD. É, pra cair aí embaixo? Tá, o HD na época que eu tava com o live que eu te pegava, mas eu gostava porque na época ele não pegou, né? Aí tipo assim. A Plus eu tenho desde o Play 3, é porque teve épocas que eu perdi, ó. A Plus. Eu não peguei Plus. A do Play 3. Queria... A do Play 3. Ah, não, no Play 4. Eu tava querendo jogar o. Eu sempre tive o Plus. The Witcher. Ah, vai vir aqueles bichos chatos. É que se você tiver Plus combatendo comigo, tipo, ah, o meu, eu não consigo também ficar trancado pros dois, né? Podia liberar, né? Mas é só se eu tiver Plus, né? Que libera, né? É. Ai, tem um monte de jogo aqui. Que bosta. Que... É, mas deu, se não me engano, o Resident Evil Remaster não deu no Plus, naquele modo Plus lá. Plus Extra tem o Resident Evil 1 de PS1. Mas não tem o remake? Eu lembro que não tinha o remake, não? Ah, eu acho que tem o remake também, daqui a pouco eu vejo. É, o Zero eu sei que não tem, o Zero eu sei que não tem. O Zero eu comprei até agora, não joguei. Faz tempo eu comprei, ele o Witch. Um monte de jogo na promoção na época, quando eu tinha meu último jogo. Eu só tenho no PC. Tá tudo. Todos. Eu vi o Witcher, eu cheguei a baixar pra jogar. Tô jogando de domingo ele. Ou. Witcher? Não, o Evil Witcher. Não, o The Witcher aí, faz tempo que eu não jogo. O The Witcher eu não comecei a fazer live nem. Sei se quando eu vou jogar ele de novo. Ele. Eu queria dar uma jogada nele por causa que saiu hoje, se eu não me engano, foi hoje que saiu o update da nova geração. Ah, tô falando que tá bonito. Aqui. Eu pedi ele pra. Como fala pra CD, vamos ver se eles mandam. Se mandarem, eu taco na conta do Gustavo. Eu tenho a versão física do jogo, né? Não sei o que. Entendi. Então tá bom. Então se eles mandarem, eu taco na minha. Não. Já que tu tem a versão física. Não, qual jogo você falou? The Witcher. The Witcher tem a versão física do Play 3. É. Do Play 3. Aí do jogo entrar de novo, vamos ver se diz bobo. É que eu não sei, né? Que jogar, colocar a versão do Play 4 vem a versão do Play 5. Ganha. É o update gratuito. Ah, mata os bichinhos, dinheiro! O Bruno já tem porque tá na conta dele. Eu sei que ele dinheiro. Tem. Tá digital, que eu peguei na promoção. Aí, e tava mais caro, eu fui ver, né, qual que tava mais barato, a versão física ou a coisa. Quando eu perguntei na física tava mais cara essa versão. Que ela completa, vou pegar no PC, então é barato. No PC eu paguei R$15 no Twitter. Lima que é que dá se na época, tá doido pra dar nele na época, que quer jogar e tá torcendo pra cair pra Epic dar ele de graça, até agora não deu. Agora que veio a edição nova, versão nova, não vai dar tão cedo. Ah, não sei jeito que a Epic é doida. Forte, tá? Tô sabendo, eu vou guardar meu GSP out pra ele. O jogo avisa quando vem um bicho forte. É que tem meio que um portalzinho onde ele vai entrar. Um portal que ele vai vir. Quer dizer que ele tá. Como fala? Ele vai tá dar resposta de um bicho. É, ele acabou de nascer. É, eu já dei um disp out gigante nele e ele morreu. É, tá bugado mesmo. Tá, mas vocês são o mesmo boneco ou é aquela boneca? É o protagonista, nós somos como fosse multiverso. Ah, você não pode. Ah, mas vocês. Tem uma atriz, nós entramos na mesma atriz. Ah, mas vocês têm alguma coisa diferente? Equipamento é tudo igual mesmo. Tudo igual. É que os equipamentos, armas, essas coisas é achada pelo mapa. Então tu acha uma arma no mapa e tu pega, sabe? Então, você perde tudo, então você não perde tudo, tudo, mas tem muitos itens que você já perde pra você morrer. É tipo DMZ, né? Não é igual DMZ aqui, né? Você perde ele tudo é pra te morrer. É, ele é um Dark Souls, Demon Souls. Não, o Rogue eu tô falando é tipo Hades, seu Gustavo. Não, você perde tudo. Não, mas ele tem. Porque o Dark Souls você não perde arma. Imagina se o Dark Souls perder suas armas, seu pó, arma, vai lá e perder. Alma, é. Mas se você perder sua arma, nossa, velho.
Um dia eles inventam Dark Souls que você perde suas armas também aí, tipo, com esse Dark Souls. Ah, mas tem não. Rogue Souls, tem. Aí, vai ficar impossível, velho. Mas se você upar uma arma, perde ela do nada, uma arma de não sei quanto de dano. Tá louco. Tô pelado mesmo. Inclusive, falando Rogue, eu acabei de baixar o... Como fala? Eu ia falar Rogue Company. Rogue Company aqui joga não, tudo. Não, o Arjas. Ele não fui com a cara dele não, meu irmão falou, ah, isso aí é da hora a coisa, mas não sei, não. E aí o jogo não... sei como que ganhou do Street of Rage aquele jogo e como ganhou do Doom Eternal, jogo de ação na época, não sei lá. É, roguelite nele, né, mas sei lá, ele parece que é legal, mas eu não fui muito com a cara dele não no jogo, sei lá. Eu tô animado pro dele porque vai sair o 2 agora, né, acabaram de anunciar. Não vai sair Stop. Agora. Pega a 12 aí que você quiser. Que? Não, eu tô com essa arma que ela é boa. Não gosto de 12. Tem que coletar ele. Eu quero jogar o modo do Rocket Civilization, não tá dando. O jogo só. O jogo tá falando que eu tenho que comprar o jogo, comprar. Tá escrito gratuito pra jogar, cara. É um exclusivo. Não, agora não é mais exclusivo que tem pra PC agora, mas. Não tem ainda. É, vai vir pro PC, né? Mirone. Morreu de novo. Cadê a porra? Morrer, tá foda. Boas-vindas a Almazra. Ah, o Retorno vai lançar, né? Você tá falando? Mas tá saindo rápido até os jogos que deu. Na God of War, você vai sair tão cedo, não? Agora deixa eu ver que o som do jogo tá saindo, eu deixei mutado. Foi mal. Agora que boca eu ouvi. Falei, cara. Ah, o Lula Molusco. Ah, legal, os caras querem ter arma nesses bagulho. Meu Deus, o Lula Molusco tá soltando um monte de bolinha. Não tô aguentando mais, Gustavo. Tô com ódio. O jogo é ruim. É o que, né? Nós somos sofredor. A gente é ruim. Morri de novo. Ah, cansei, tchau. Não, não dá pra mim. Depois, outra hora, quem sabe. Não, hoje não. Não. Morri. Qual que era o jogo lá que o Bruno queria saber se tem dança ou Resident Evil, né? É, fazer o quê? Resident Evil, tá na prima. Acho que eu zerei, não sei, acho que foi na pose na época, eu zerei, depois não joguei mais. Ah, zerei, pronto. Tantos Kingdom Hearts entraram na França. Vou partir nesse jogo, não, tu tá doido. Pô, oh, eu tô mó triste porque eu tava esperando eu entrar de férias pra eu ir jogar o Assassin's Creed Valhalla, né? Eu entro de férias agora, eu fui ver. Tá lá, o jogo vai sair daqui a alguns dias. Ah, vai ser. Deixa eu fazer aquele jogo aí, tem que ser. O jogo vai sair dia 20. Daqui 7 dias. Igual o Valhalla também, né? É o Valhalla que eu tô falando. Ah, é. Assassin's Creed Valhalla. É, eu também tava... queria jogar ele, mas né, fazer o quê? Eu tava esperando eu sair de férias. Mas se eu tinha um jogo eu bom, vai tirar um jogo mais na frente, velho. Pegar... Ah! Tirar um jogo ruim até vai, mas tirar um jogo bom, velho. Eu pensava que todos os jogos da Ubisoft iam ficar pra sempre. Eu vou ter que sair aqui, tá? Eu tinha falado que ia ficar. Tchauzinho, gente. Ó, por favor. Que boa. Depois você pensa mais naquele negócio, porque de pegar o jogo. Eu pego o jogo também. Vou deixar
Pelo menos eu vou tentar. Ah, já achei. Já cheguei já no, no, na nova área. Na área 2. Deixa na área 2 aqui. Vamos jogar um pouco pro COD. Sei lá, o Fortnite. Não, porque o Fortnite. Fortnite não. O Overwatch. Completar contratos garante grana para comprar equipamentos e melhorias. Ah, tá. A gente deixa pra amanhã, cara. Qual o passe do Overwatch, né? O Overwatch vai ser mais importante nessa plano. Ah, pelo que eu não tô com essa aí não, mas ou menos. Peraí, como eu vou pra lá? Não tá essa já área, tá, área porque, não. Porque já tá tarde, né? A atividade aumentou na área. Atenção, qualquer coisa a gente joga amanhã, qualquer coisa. Apesar que amanhã vai. Apesar que amanhã. Pode pra mim, eu não tô com tanto. Apesar que amanhã vai liberar o multiplayer semana, vai, não vai liberar o. Aqui foi o weekend, né? Vai liberar o Free Weekend do COD? É, amanhã a partir das 3 horas, pelo menos foi o que o Hayashi falou, né? Já veio, já vinha uma arma nova, né? Já dá pra. Subir. Não. O código amanhã. Essa semente recebe. Hã? Recorre no Xbox? Não sei. Deixa eu ver, porque eu também não lembro o nome do. Não, nem de cabeça, né? O nome só por nome. Não, não. Não, não. Ah, esse jogo do Xbox do Record é mais. É aventura, né? Não é. Aventura no mundo aberto. Esse aqui não, esse aqui se morrer já era, você volta de novo. Esse aqui é o problema desse jogo. Ó. Não, recorre do Xbox. Na verdade, recorre eu podia jogar. Eu tenho que pegar um dia pra fazer live do Xbox, né? Mas eu tenho que pegar quando tiver um Xbox aqui comigo. O Xbox tá na casa da minha mina. Xbox. Eu podia fazer live direto pelo negócio lá do Xbox, mas. Direto pro Xbox é diferente pra fazer live, né? Deve ser. É uma coisa, tem Remote Play também. Identificou uma montanha, o executor procurado de Las Almas. A localização está marcada no mapa tático. Execução autorizada. Aí eu que não upa a arma, não vou conseguir achar arma. Pô. Ui. Ui. Quer jogar o over um pouquinho agora? É, o COD não joga multiplayer amanhã, né? Então, né? Nossa, eu só vou terminar aqui. É, eu tô tentando também chegar no, na área aqui, no segundo boss. A área 2, né, do mapa, né? Porque se eu não chegar no boss, eu não vou chegar, não. Ui, quase morro. Não, mas se você chegar assim, quando o Alisson entrar, já fica no boss? Aí, eu consigo chamar na segunda área, em vez de chamar na primeira. Caramba, tô dizendo que. Muitos anos de jogos antigos nesse desviamento do tipo da hora. Aqui.
Nada. Identidade do Montoya confirmada. Pagamento autorizado. Olá, vem lá, pai. Jogador aqui, velho. O microfone ruim pra caramba. Acertou ainda, pô. Cadê ele? Matei? Não. Ah, tem outro. Ai, ai. Caramba, tá cada vez chegando umas áreas bizarras nesse meio do mapa. Merda! Como vou matar esse bicho? Outra um, o cofre está aberto. Assegura tudo o que tiver aí. Eu tô com um bagulho, uma striker. Caramba, eu tô explorando aqui o mapa inteiro e até agora eu não.
tentar vazar para ver se eu ganho XP. Eu queria jogar o modo do Rocket League, mas não tá dando. Ah, que legal. Batendo numa, no capim limão do... Ultra 1, a gente achou o Navarro, um contrabandista procurado de Las Almas. Ele tá marcado no mapa tático. Eu acho que você ia gostar de jogar, mas ele é bem, bem difícil. Ok. Ah, o retorno? Retorno. Caramba, calma, só não morri. Não, ah, meu Deus. Não. Eu tô fudendo, velho. Ah, meu Deus. Tô ferrado. Laser. Não. Oh, meu pai, só um monte de boneco azul, velho. Ai, ah não, esse gigantão não. Ai, outra um. Ah. Alvo morto. Ai, perdi a arma de novo. Ai, eu vou levar uma arma. Ai, esse jogo é uma desgrama, velho. Ai, eu odeio esses bonecos, esses botes azul. Véio. Não. É quem ia pra uma área ver um boneco que não é pra ver. Fica longe. Se morre, capeta. Sério, não peguei ainda o token, velho. Batei o gorila. Gorila de bala. Gorila. Caramba, eu explorei o mapa inteiro, meu. Não achou? Tem que achar um. Ah, corre! Pô, pra pegar arma nova é mó fácil. Finalmente os caras do código cocô. Agora o desafio fácil pra pegar arma. Ai, cara, agora tem que upar. Eu consegui upar umas armas aqui pra jogar no. Agora é só um forte em batalha. Aí só falta um pouquinho. Ainda tá achando a área, né? Eu acho que dá. Não, nossa, explorei toda a área. Toda a área.
Não, não fui nas áreas extras, né? As áreas extras não vale a pena. Só tem mais inimigo chato. Né? Tá. Deixa eu voltar pro início. Consigo voltar pro início? O mais perto é esse, né? Esse. Vou voltar com um Red Striker. Light Me Striker. Tem que fazer aquela missão depois, né? Guardando os Light Me Striker? Não, eu ia tentar extrair com um pra ir guardando pra gente extrair com seis, né? Tem que extrair com seis de uma vez, né? Mas eu morri. Uhum. Não dá. Uma área, eu falei, ah, vou matar esse alvo, depois eu vou embora. Aí tava cheio de boneco azul, né? Aqueles bot azul chato pra caralho. Tem 12, te dá 2 tilt e mata já. Eu toda a área 1 e vou pra área 2. Pelo menos eu fiz bastante coisa. Não, tipo, só um pouquinho pra pegar o patrão, coletável. O problema desse jogo é os coletáveis, né? Você tem que fazer o que com. Você tem que fazer o que com essa pra platinar? São aleatórios. Coletáveis? Uhum. Não, mas é coletável. Não, mas você tem que fazer. Você tem o desafio, né? Ou é. É coletável, você morre, reseta o mapa e vai pegando o coletável. É que o problema é que é aleatório. E pra salvar o jogo você tem que ir no start, salvar a sincronia. E aí você pegou o botão do jogo e pode sair do jogo. Então você perde a sincronia. A expansão de Natal trouxe uns carrinhos. Faz tempo que eu não jogo no Twitter. Matar a saudade do jogo. E tem coisa de Natal do Ghost Wither? Não, eu veio 3 carros na expansão de Natal. É. 3 não, 4 carros. Overwatch. Terminar de fazer uma missão aqui só pra pegar o ponto só. Pegar o. Upar um token. Tá tentando. Ok. Mirones ainda tá aí? Sei lá, meu. Ia jogar um over com a gente, achar ele só entrar aí. Eu esqueci de divulgar a live. Não, mas esse moleque. Ah, ai, meu. É o RP, cai porque eu já upei no máximo essa porcaria aí. Não, o nome da live aqui. Vou fazer uma missão só pra pegar o XP. Fazer uma missão que eu acho que eu sei que eu consigo pegar o XP que eu preciso pra poder upar o token. Ah, apesar que tá mais fácil pago, acho que os passos do token é token agora, acho que o token é todo o mesmo tanto, acho que não é igual ao Warzone 1 que é mais eu falo, né? O código. Meu Deus do céu, que amor horrorosa. Cadê a missão pra fazer? Que eu fazer uma missão só, ele me mata até. Contra um completa contratos para receber dinheiro e usar nas estações de compra. Ah, mano, doa essa animação do. E negócio de Natal, hein? Pra skin. E é uma skin grátis de grátis, tá? O que aí, de Natal? É, da. Uma skin de graça da.
Ah, tá dando. Ah, skin de graça da Brigitta? É, fazendo missão. Aí tem que fazer. Eita, tem que fazer missão. Aí esse aqui é a missão. Tem a cana. Tá boa aí, eu só vou. Aqui. Evento. Conclua 6 desafios do Paraíso Congelante. Vença a partida eliminando o congelante. Vença a partida do combate até a morte de Bola de Neve. Vença a partida Yeti contra Mei. Vença a partida oficial da Bola de Neve. Um barco blindado para levar uma carga. Assegura o barco e leva ele para um ponto de extração. O local está no mapa tático. Um sprayzinho? Um spray. Descongele 15 aliados na eliminação descongelante. Pegue 6 bolas de neve. Vença uma partida Yeti contra Yeti. Desbloqueia 8 bolas de neve congelantes criogênicas ou multi-congelantes. Então vou extrair, só vou fazer a missão, vou extrair aqui e vou entrar aí no rolar. Contra um, teu helicóptero inimigo a caminho da você sua posição. Tá safe pra todas as missões. É tipo aquelas do COD, não é? Mais ou menos? É então. Se for missão de boa, pelo menos foi uma missão chata pra fazer, né? Ah, eu passei, eu tô uma partida de eliminação com o custo de pegue 6 bolas de neve no combate até a morte de bolas de neve. Tem bloqueio 8 bolas de neve com congelamento. Muralha de combate até a morte de neve. Eliminação congelante é 4v4. Combate até a morte é TCT. TCT é o que? Ah, que é esse TDM? Ah, TDM é horrível esse. Sim, então é um modo de poder. Caçada e Yeti são 5 contra 1. Sua recuperação de arma. A arma vai querer jogar? Ou não? Acho que não. Ah. Talvez seja depois de amanhã, não sei.
jogando uma normalzinha até você entrar aí. Já tô entrando, já. Vou achar uma extração pra eu vazar. Umas armas que eu sei que só tem aqui mesmo. Já tá lá em cima, beleza. Vazar já, logo embora já fiz uma missão. É que ainda quero dar pra coisar as armas lá, mano. Na manhã já andei, mas eu só poder pôr umas armas pra você, qualquer coisa. Ah, que eu tô guardando pra vocês, mas que eu tô guardando que você não tem. Só que aí, tipo, a gente entra e aí a gente já vai pra extração só pra você levar a arma embora logo, velho. Que é difícil de arrumar, achar essas armas. Respondendo, sai porra, tá todo aqui segundo a casa, assim, né? Fazer a extração aqui. Ultra, tiro 4 tá chegando. Caramba, mano, os bots são muito inteligentes, velho. Caramba, mano. O bot ele quebrou a mina que tava escondida, velho. Morai. Eu odeio esses bots. Socorro, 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 socorro. Ai, socorro. Vai, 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 vai. Ai, meu Deus do céu, eu pensei que não ia fazer isso mesmo. Ah, daí seus bots lá daí. Porque eu quero levar uma arma embora pra deixar de reserva quando eu perder a outra, velho. Ou pra fazer a outra casa. Ai, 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 vou dormir. Ai, ai, meu Deus do céu. Ainda levei uma cana. Cara, essa skin dá mó sorte. Sempre quando eu pego essa skin, eu... Braço forte, vantagem. Ah, é, tem negócio se você fazer extração, você vai ganhar as vantagens também na próxima partida. Agora mudou. É, se você vai se extrair com sucesso, você vai ganhar umas vantagens. Tem 8, velho. Beleza, agora deixa eu... É só resgatar o token aqui. Jogar Overwatch. Só. Vou mudar depois do... Ah, tá. Pensei que não ia coisar, velho. Vamos ver se...
Tem um monte de bota. É, tá bugado ainda, ai, meu Deus, tanto que eu fiz arrumar, eles vão arrumar essa porra de bug, que bugou os pontos aqui. Toda a tela toda preta. Ah, tá. Sai, pessoal, vamos comprar aqui. A gente pegou mais uma coisinha extra ali. Pegamos uma AK que a gente precisa. A gente precisa upar mais de 3 níveis agora. Yes. Se inscreve, deixa o like, compartilha o vídeo. E é isso.